Olá, o Senado aprovou a inclusão da proteção de dados entre os direitos individuais na previsto, perdão. 3, 2, 1. Olá, o Senado aprovou a inclusão da proteção de dados entre os direitos individuais previstos na Constituição. A gente vai conversar sobre o assunto com o senador Eduardo Gomes, do MDB do Tocantins, autor da proposta. Seja bem-vindo, senador. Muito obrigado. Proposta aprovada por unanimidade, né? Uma proposta de emenda à Constituição aprovada por unanimidade pelo plenário do Senado em 2 turnos, não é isso? É, em 2 turnos, uma certa rapidez, mas essa proposta ela vinha acompanhada também da discussão recente da medida provisória da Lei Geral de Proteção de Dados, a MP 869. Nós tivemos a condição de ser o presidente dessa comissão especial. E é o ambiente, né, a rapidez também das novas tecnologias, do dia a dia do brasileiro, que se vê às voltas de um tempo de redes sociais, de vendas em uma outra plataforma, como é o caso de toda a internet. Então, a proteção de dados se fez necessária porque é um ativo hoje importante da área econômica, os dados pessoais de todos os cidadãos, mas há um exagero, uma liberdade excessiva na exploração e também na análise e na transmissão desses dados. Então, o cidadão já se sentia incomodado. O nosso tempo prevê que hoje é um incômodo saber que todos os seus dados estão disponíveis e repassados de qualquer maneira para qualquer plataforma e para qualquer objetivo. Por isso, a necessidade de unificarmos a legislação, de colocarmos como direito do cidadão a proteção de dados, porque é o que o nosso tempo exige hoje. Senador, na justificativa da proposta, o senhor diz que a falta de proteção de dados, ela representa um risco às liberdades e garantias individuais do cidadão. Né? Assim, essa disponibilidade de dados hoje, qual é o risco objetivo que o cidadão está passando? Né? O Congresso Nacional prepara um ambiente para os tempos que nós vivemos. A Lei Geral de Proteção de Dados já prevê uma série de o estabelecimento imediato da autoridade para fiscalizar a proteção de dados. Isso é a medida provisória, né? A medida provisória criou a autoridade. Então, dentro de um pouco tempo, o presidente Jair Bolsonaro terá, sob sua responsabilidade, a indicação do órgão regulador, da autoridade de fiscalização de proteção de dados, à sua disposição para a sua nomeação, a primeira experiência de fiscalização formal sobre esse tema. E o cidadão brasileiro que nos assiste nesse momento aqui na TV Senado pode também reparar que faz parte do dia a dia, na hora que você consulta qualquer produto, o interesse por qualquer produto, consulta qualquer preço na internet, de maneira muito estranha, começa a chegar várias mensagens lhe oferecendo, até de maneira incômoda, uma série de opções sobre a compra de um carro, ou de um utensílio, ou de uma roupa. Ou seja, a gente se sente absolutamente invadido, vigiado, e esse a questão mais comum. Mas nós podemos ir até a uma questão mais profunda, que é, por exemplo, você ter um plano de saúde negado ou qualquer tipo de observação sobre um serviço que você quer contratar, porque o seu histórico... Encarecido, né, o serviço? Porque o seu histórico de alguma pessoa na família que tem uma doença recorrente pode transformar, por exemplo, o seu seguro de vida ou o seu plano de saúde um pouco mais caro. Hoje isso acontece, senador? Há informações de toda a ordem nos órgãos de controle, como reclamações no PROCON, em todos os outros órgãos, de que isso acontece com uma certa frequência. O que a gente quis agora, colocando na Constituição Federal a Lei de Proteção de Dados como direito do cidadão, primeiro, é uniformizar, dar um sinal para todos os estados que é estabelecer regras sobre esse assunto. É uma questão federal e também melhorar, não é só fiscalizar, puramente fiscalizar, mas dar também às empresas que investem em novas plataformas de serviço que elas tenham uma segurança legislativa, para que elas não fiquem submetidas em cada cidade, em cada estado, a uma legislação diferente. Isso é um dos pontos que o senhor elenca na justificativa da proposta também, né? Havia legislações municipais, propostas, né, de legislação municipal e estadual sendo elaboradas, né, via de regra, isso vai tornar a fiscalização mais justa e vai diminuir o custo também para o empreendedor e para aquele cidadão brasileiro que também usa a rede para desenvolver os seus negócios e precisa de dados. Agora, o fato de que esses dados sejam utilizados para aquilo que foram coletados,
Esse é o grande desafio. E também a tranquilidade do cidadão de saber que os seus dados só serão disponibilizados a partir de uma decisão individual, a partir da sua decisão. Senador, também na justificativa da proposta, o senhor diz que o uso de tecnologia sem um filtro moral prévio pode causar prejuízos incomensuráveis aos cidadãos e à própria sociedade, dando margem, inclusive, à concentração de mercados, né? Falando sobre a economia do país, qual que é a importância de haver uma regulamentação da proteção de dados? Primeiro, existe um ambiente que está sendo transformado no mundo inteiro, em especial nos Estados Unidos, na União Europeia, sob fiscalização de procedimentos, mantendo a rede como um ambiente livre para as expressões, para as discussões, mas também mantendo a liberdade de se aplicar a lei nos crimes que são realizados na rede. Na questão da proteção de dados, ela é mais profunda porque fere a individualidade absoluta, né? Que é um direito do cidadão. Então, a partir desse artigo na Constituição Federal, a questão jurídica e de ambiente de uso, utilização dos dados passa a ter um olhar mais objetivo e o cidadão vai se sentir, com certeza, mais protegido. Isso ocorreu em vários momentos da história, de forma diferente, em outras plataformas. Né? O direito do indivíduo, a sua individualidade, o respeito às suas informações pessoais, sofreram ataques da modernidade para o bem e para o mal. Então, o que esse Congresso faz no ano de 2019 é adequar a lei àquilo que já vem acontecendo no dia a dia, porque nem sempre o parlamento ou o governo ou as instâncias constitucionais têm a mesma velocidade que nós temos hoje na rede social, na internet, na vida moderna. Esse é um grande desafio para o legislador, conseguir acompanhar a realidade no processo legislativo, que é muito mais lento? Eu acho que essa percepção ela vem de um momento de estudo de ambiente. Como a gente discutiu a medida provisória, foi possível apresentar a PEC, que já está tramitando na Câmara dos Deputados. Então, a gente entende que isso será rápido, porque eu sempre digo que uma boa lei ela vem acompanhada da sua simplicidade e eficiência na utilização desse instrumento legal. Então, o que ocorre com essa proposta, na sua tramitação, principalmente muito rápida e aceita por todas as correntes políticas, porque a gente sabe que há uma urgência em proteger o cidadão com relação ao uso dos seus dados e a gente entende que essa simplicidade facilita a tramitação desse artigo constitucional, desse instrumento constitucional, que é o que o Congresso fez com rapidez aqui no Senado e eu tenho certeza que será feita a mesma rapidez na Câmara dos Deputados. Senador, qual foi a inspiração do senhor para apresentar essa proposta? Porque o senhor fala da regulamentação da comunidade europeia, né? O Chile constitucionalizou também proteção de dados. Onde o senhor se inspirou? Primeiro, no ambiente do debate da medida provisória, porque a medida provisória vem corrigir e estabelecer a autoridade fiscalizadora da proteção de dados. Então, com essa autoridade, foi possível analisar o ambiente da Lei Geral de Proteção de Dados, o estabelecimento da autoridade e um instrumento que desse legislação uniforme em todo o país e que fosse matéria constitucional. Portanto, é o que eu disse, é um projeto de grande repercussão, porque foi possível compreender por todos os parlamentares, já que teve votação unânime, a urgência desse instrumento para o cidadão. É a simplicidade que faz esse projeto ser importante. Senador, muito obrigada pela entrevista. Obrigado. A gente conversou com o senador Eduardo Gomes, do MDB do Tocantins. Se você quiser rever este programa, assistir a outros da TV Senado, vai no nosso site, senado.leg.br/tv ou ao canal da TV Senado no YouTube. Se você quiser mandar uma crítica ou sugestão, liga para a gente. O telefone é 0800-6122-11 e a ligação é gratuita. Obrigada pela atenção e até a próxima.